Presidente, Comissão C, Parlamento Nacional, deputada Cedelígia dos Santos Faria. Sugere para o governo atuar no sistema informático de segurança social. Hoje, Instituto Nacional de Segurança Social, ba Free Balance. Segunda-feira, né, hoje, intervenção política, Comissão C, deve tratar assuntos finanças públicas, CATAC. E a semana, quanto Comissão Halo ona fiscalização. Ba Instituto Nacional de Segurança Social, deve focalizar ba Fundo de Segurança Social, deve aportar transferência. Então, agora, despesa e Instituto Nacional de Segurança Social. 6-0, ela, representante povo e uma fukune. Preocupa também o Ministério Finanças, se dá o calo atualização do sistema informático, segurança social, nebe INSS usa durante ne. Notou agora, despesa usa instituição refere, antes de 1% rua nulo recensia, ponto nem nulo recen rua. Tang ne, nia sugere para o Ministério Finanças, atualiza o sistema informático e segurança social, Bahia Free Balance. Nune, la bela afeta para apresentagem, execução orçamento e a instituição refere. Kami Komisaris saya bahal fiskalisasi MSSC lebih spesifik di ubah fundo segurança social ni. Kau cara di forma bah itu bonus kata kata bazeya badan uskolin ya portal transparansi to agora ne despesa bah INSS ou FRSS ne si zero ela. Mas bem na realidade ne preciso. Se a minha despesa de alto agora me atinge, tem a semana quanto que atinge 29,62%. Mas bem, tamo, se a usa aquele sistema aí da bono SISS, ou Sistema Informática Segurança Social, mensalmente, se a Haruka, se a minha dados né, para o Ministério de Finanças, para a tua tama aí, a tua upgrade aí, a minha GRP, ou Free Balance, mas bem, o Ministério de Finanças lá aprende. Então, agora, para que está para o portal de transferência, está a rua, né, né, em execução zero. Agora, para que tem a execução, se a categoria rua, né, claro, não foi impacto, lá, e tem a percentagem em geral. Se fosse minha despesa, né, e da conta, então, minha despesa e deserar, né, pelo aumento. Montante boa que lá afeta a GRP ou Free Balance, no Itala Bela detecta a portada transparência, automaticamente ninha impacto da palavra nele para a minha despesa em geral total. Tá bem, mas algum surto, mas se fomos e o USB de BAME, aqui no Ciro de Dados completo, é bem, mas mensalmente será o trabalho do Ministério de Finanças sobre a Curi. No Dadao, né? Instituto Nacional de Segurança Social, capitaliza o nesiranya orçamento. Amutuk milhão atus ida siya nulu resin lima, ya Banco Komersial Sira hanesan BNCTeli, BNU, BRI, no Banco Mandiri. Portanto, orçamento nebe capitaliza hetang o nininya retorno, ya tinang ne hamutuk dolar americano milhão lima, ponto nen. Hori kontribui ba Fundo Reserva Segurança Social. Reportase Imela Fatima, Televisão Timor Post.